começou em 2004, de uma maneira bastante caricata, porque eu comprei um kit e lavei o carro e pá, senti-me logo muito mal disposto e pensei para comigo, pá, nunca na vida vou ter paciência para isto. O carro veio aos rolos, pá. Desde 2004 até agora 2018, já passou muita coisa, já fizemos milhares de carros, passámos mesmo muitos altos e baixos. Neste momento tem sido sempre, nos últimos anos tem sido sempre a subir. Mudámos para estas instalações muito grandes, investimos o que tínhamos, o que não tínhamos e o que esperávamos vir a ter. Pronto, tem dado frutos, tenho uma equipa fantástica, somos 8 pessoas fixas, varia mais uma pessoa durante as férias e neste momento são as pessoas que eu quero ter, porque é muito difícil ter uma equipa e principalmente ter pessoas com quem nós possamos contar. Fundamentalmente o que nós fazemos é detalhe automóvel. Agora, temos trabalhos que roçam os restauros. Sim, fazemos. São trabalhos muito completos, porque tem o detalhe, tem repintura, tem bate-chapas, trocamos peças, corrigimos a pintura, reparamos jantes e depois protegemos com o PPF, o Paint Protection Film, e a seguir a Ultrasil, que é o nosso tratamento cerâmico. É um trabalho físico, mas muito psicológico, porque temos que fazer o trabalho completo, não é só uma jante, é tudo, não é? E então a parte psicológica é muito importante. O automóvel, este tipo de carros, veio até nós pelo tipo de trabalho, pela minúcia de trabalho com que nós disponibilizamos, fazemos. Não fomos nós que escolhemos este tipo de carros, são os clientes que têm estes tipos de carros que nos escolheram a nós. Tenho muitos clientes que têm carros espetaculares, muito, mas mesmo muito caros, mas que não têm esse tipo de cuidado, porque para eles não é importante. Ponto. É mais importante ter uma televisão XPTO, uma aparelhagem, fazer outro tipo de coisas, não é? Portanto, isto tem a ver com um objetivo, com um gosto. Temos um cliente e bom amigo, é a marca do carro, até um Lamborghini, um carro muito especial, um Diablo, um SV. Ele adora o carro, é apaixonado pelo carro, onde já fizemos um trabalho muito, muito grande e agora está protegido com o PPF para ele finalmente, é a película, para ele finalmente poder andar com o carro à vontade e também desfrutar. Nós tínhamos uma empresa que fazia a lavagem. Fazia 3 vezes por semana, parte de escritórios, casas de banho e o chão era uma vez por semana. Para te dizer que eu tenho uma pessoa que faz todos os dias esse trabalho, todos os dias, e comprámos as máquinas para fazer esse trabalho porque não estava de acordo. Portanto, estamos a ver com um pequeno pormenor, não é? Pronto, nós temos um negócio a gerir, nós fazemos sempre muito mais do que aquilo que cobramos, sempre muito mais, porque temos um gosto tremendo. Um dos trabalhos, os últimos trabalhos assim maiores que eu me recordo, foi um Carrera GT vermelho, em que cada carro tem um dossiê, onde tem as operações que temos que fazer, de uma forma geral, como é óbvio, características do carro, etc. Mas principalmente, quem trabalha no carro tem que colocar lá o tempo despendido. Eu tenho umas 30 e tal horas de trabalho no carro e nós paramos a contagem às 300 horas. Nós vemos o detalhe às cavas das cavas, foi uma coisa alucinante mesmo. O carro ficou espetacular, o dono adorou, tem 40 e tal carros, fizemos mais outros carros. O facto do carro sujar-se não quer dizer que ele não fique, depois de uma lavagem nossa, não fique exatamente da mesma maneira, porque essa é uma das coisas que nós fazemos, que é além pronto, do detalhe de limpeza, protegemos, e essa proteção que o carro tem é que permite que depois com uma simples lavagem, aquelas centenas de horas, porque cada trabalho de um carro são 100 horas à vontade sempre, tem 2, 3 pessoas a trabalhar, ou eu ou mais 2 colaboradores, essas horas todas de trabalho possibilitam depois com uma lavagem de 2, 3 horas conseguirmos chegar a esse tipo de acabamento fácil. Aquilo que mais gozo dá é ver um cliente que anda com o carro de forma descontraída, okay, e chega aqui e nós tratamos do carro. Claro que se o carro tiver PPF é muito mais fácil a lavagem, a pintura fica sempre da mesma maneira, não ficam picados, não é? Mas nem sempre as pessoas têm orçamento ou têm essa vontade de estar a fazer esse tipo de trabalho. Cada vez mais fazemos isso. Mas tem tudo a ver com a manutenção. Eu não tenho um plano de manutenções no site para os carros. Porque se forem pessoas que lavam constantemente assim o carro, eu não consigo dizer, olha, faça a manutenção. Não há. Porque nós fazemos um trabalho. Se formos nós a lavar o carro
é quase, é ad eterno. Pode ficar com uma pedrada, com algum desgaste, uma jante raspada, etc. Mas há de ficar sempre assim. Eu sou a cara, é o Rui Melo, é o Rui, só que para chegar aqui não sou só eu.